Programa não recomendado para menores de 12 anos. Estamos chegando com mais um Must para vocês. O nosso Must volta ao Lulas Plaza. Temos o prazer de trazer para vocês os 15 aninhos da minha querida Gabriela. A Gabi, que tem feito assim realmente a diferença com seus amigos, com seus pais, com a sua família. A gente tem um carinho muito grande pela Gabi, porque ela comemora seus 15 anos de idade, mas sempre como uma menina de Deus, sempre louvando a Deus e sempre fazendo uma história bela desde pequenininha. Parabéns, Gabi. Estamos aqui com o Must para homenagear vocês. Parabéns a toda a sua família. Saiu do Must. O Must está especialíssimo para vocês. Gomes e da família Medeiros, eu quero desejar a todos que sejam bem-vindos nesta noite especial, que você se alegre, que você se divirta, mas principalmente que você agradeça a Deus por mais um aniversário da Gabriela. Gabriela, me permita dizer, você está deslumbrante. Aliás, todos estão muito bonitos, né? Eu estava olhando, até meu cunhado ficou mais ajeitado nessa noite, né? Parabéns a todos, que sejam todos bem-vindos. Eu gostaria nesse momento de convidar você a fechar os seus olhos, a inclinar a sua cabeça. Nós vamos clamar a presença
mais ilustre dessa noite, que é a presença do nosso Deus. Vamos falar com Deus? Bondoso Deus, obrigado, Senhor, porque o Senhor nos concede a maravilhosa oportunidade de estarmos juntos aqui nos alegrando nesta noite de festa pelo aniversário da Gabriela, Pai. Obrigado, Senhor, porque o Senhor concedeu essa oportunidade de todos estarem unidos aqui. O maior presente que você poderia receber nessa noite e que você pode receber nessa noite, Gabriela, é o presente de Deus. E com o Senhor, nosso Deus, você salva muralhas. Com o nosso Deus, você é capaz de derrotar exércitos. É o que a sua palavra diz. Continuamos aqui na noite da Gabriela, dos seus 15 anos. Estou aqui com a dona Marlene Soares e seu Antônio Gomes. Eles que são os avós que estão sempre juntos, apoiando essa grande luta que é criar essa jovem linda, inteligente, talentosa, que é a filha do meu querido Daniel. Me conta como é estar aqui prestigiando a noite da sua neta. Hoje é um dia de muito orgulho, de muita satisfação, estar comemorando os 15 anos da minha neta e que eu desejo para ela toda a felicidade do mundo, que Deus possa abençoá-la a cada dia e que ela seja uma vencedora. É o que eu mais desejo. Parabéns, Gabriela. Para você, seu Antônio, como é esse momento poder estar aqui e, como sempre, apoiando na criação, porque a gente é testemunha, a gente vê, a gente se encontra muito lá no Espaço Novo Tempo e a gente vê o cuidado que o vovô tem. Né? Realmente, essa data é uma data assim, extraordinária, é uma data feliz. Nós fazemos tudo para ver os filhos crescendo, desenvolvendo, os netos, e a Gabriela é a primeira neta, é a primogênita dos netos, né? Então a gente tem assim um zelo especial por ela. E tudo que for possível, tudo que tiver ao nosso alcance, e olhe lá, fora do nosso alcance, mas a gente vai alcançar para fazê-la vencedora, para fazê-la feliz, para fazer assim com que ela possa crescer na vida assim como pessoa. Na inteligência, na sabedoria, enfim, fazê-la vitoriosa, certo? Então é esse o grande desejo de um avô. Nós somos amigos e parceiros já há alguns anos com o Must e a Blink Class. Aqui são os dois criadores, idealizadores, comandantes, os que alavancaram o sucesso da Blink Class, e Daniel vem dando continuidade, filho do casal. Agora, a gente sabe que o que é mais importante nessa história toda é que a gente vê o quanto a Gabriela é uma menina de Deus como vocês. Ela segue esse exemplo da família, ela frequenta a igreja, ela participa, ela canta na igreja e muito bem. Como é que o senhor vê ela tão jovem, ela tá tão engajada e com tanta fé, acreditando tanto em Jesus, tanto em Deus? Olha, isso é, acho que é uma semente plantada, porque eu cantei 32 anos num grupo vocal da igreja. Olha que bacana! Certo? Oh, isso é inédito, hein? E as minhas filhas, as tias da Gabriela, são umas cantoras especiais. Então, cada um vai se inspirando no outro e vai crescendo essa virtude, certo? Então, vamos dizer, a gente também sempre fala aquilo que nos ensina, né? A Bíblia diz assim, ensina a criança no caminho que deve andar, porque ainda quando for velha, não se desviará dele. Então, ele vai crescendo assim na sabedoria de Deus, é desse jeito, a gente ensinando passo a passo. Olha que bonito, né? Bacana. Isso é um grande exemplo aí para você que está assistindo o nosso Manche de hoje. Eu quero parabenizá-la também, desejar muito sucesso. Parabenizar pelo sucesso da Blink Class, né? Obrigada. E vocês estão lá firme e forte ainda. Com certeza, estamos lá firme e forte. Com muita alegria e satisfação por estarmos dando continuidade ao nosso trabalho que a gente faz há tanto tempo. Obrigado pelo carinho.
Beijo, sucesso, parabéns. Muito obrigado. Feliz de revê-los. Ah, prazer nosso, viu? Prazer nosso. A gente sempre está junto com vocês, tá? Compartilhando assim os momentos felizes, expressando um pouco as vitórias que Deus nos dá profissionalmente, familiarmente. E assim nós vamos continuar para a honra de Deus. Amém. Parabéns. Vamos continuar? É a festinha da Gabriela, seus 15 aninhos. Ela está debutando e a gente está aqui trazendo um pouquinho para vocês no Must. Não saiam daí. Eu volto já. Esta doçura em corpo de menina moça, que carrega em seu nome o significado daquilo que ela realmente é. Mulher forte de Deus. Gabriela de Almeida Medeiros Gomes Soares. Seja muito bem-vinda à juventude. Te desejar muita paz, que tu curta bem muito, porque passa muito rápido, e que tu continue sendo essa menina meiga, que adora a Deus, uma menina de Deus, e sabe que tu é muito importante pra mim, conta comigo sempre. Beijo, te amo. Eu vim aqui te desejar um feliz aniversário, que tu seja muito feliz na tua vida, que tu sempre continue sendo essa menina da igreja, uma menina de Deus, e que tu nunca, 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 nunca na tua vida se afaste dos caminhos do Senhor. Te amo.